Galerinha, tô aqui no começo do vídeo pra pedir um like, porque é muito importante mesmo. Vocês estão vendo a minha roupa da minha nova Katic, galerinha. Então quem quiser entrar na Katic Azul, deixa o like no vídeo aí, se inscreve no canal e ativa o sininho se você também quer ganhar uma roupa igualzinha a essa, super legal. Porque só vai ganhar, galerinha, aqui no Minecraft quem deixar o like no vídeo e se inscrever no canal e ativar o sininho, beleza? Então se quiser participar, deixa o seu like no vídeo, se inscreve no canal e ativa o sininho, beleza? Então é isso aí, fiquem com o vídeo! Eu preciso contar aquilo pro meu pai e pro meu avô sobre o Itachi ter vindo aqui mais cedo hoje. Ai meu Deus do céu, viu? Como que eu vou contar pra eles com uma pessoa que nem nasceu ainda veio até aqui? Ai meu Deus, viu? Tá, só preciso achar uma maneira de contar isso pra eles, né? Vovô? Oi! Por que você tá comendo o lamen do casamento? Não tô não, é o meu. É o seu, né? Você tava comendo o lamen do casamento do meu pai e da minha mãe. Não tô não, nada. Ai, Saruto, para. Você tá comendo o lamen. Vai usar todos os poderes de mim. Ai. Você tá comendo o lamen do meu pai, ele vai achar que fui eu. Ai, droga, não vai. Ah, verdade, né? Verdade. Ah, vou comer um também, então. Não faz isso! Nossa, eu amo ramen. Se seu pai descobre e tá lá em cima, será? Que vocês estão conversando aí embaixo? Nada não, nada não! Meu pai tem Tá. Ai, meu Deus, vamos mais pra cá então. Ui, meu Deus do céu, ferrou tudo, vovô. Oi. Ai, meu Deus, eu tenho que te contar uma coisa. É segredo? Não, na verdade não. Vai ser uma coisa que vocês vão ficar meio que de cara. Como assim? Bom, hoje mais cedo, enquanto você e meu pai estavam trabalhando, eu tava, acordei, né, normal, já que eu não preciso ir pra escola, nem nada do tipo. Eu fui fazer minhas coisas normal, sabe? Ver se tinha alguma missão, ver se tinha alguma coisa pra fazer, né? Sim. E a nossa casa inteira tava rodeada de Zetsu branco. Olha, e você conseguiu derrotar todos? Ah, derrotei, eles são fracos, né? Mas olha isso, olha isso. A única pessoa que conseguiu me ajudar foi o Kagura lá, aquele espadachim. Só que eles derrotaram o Kagura. Sério? E ele tá bem? Tá, tá tudo bem com ele, mas eles conseguiram derrotar ele. Tá. Tá, mas você não vai acreditar no que aconteceu quando aconteceu isso. O quê? Bom, bem aqui, ó. Nesse exato lugar aqui, ó. Tá vendo? O Itachi tava aqui parado. O quê, meu irmão? Não, o meu irmão! O seu novo neto! Ah, mas a Sarada tá grávida ainda? Por isso mesmo! Como que uma pessoa que nem nasceu ainda tava aqui parado? É, como isso? Que história é essa? Você tá... Que coisa é essa que você tá falando agora? Bom, pelo que parece, ele consegue usar o Magenkyo Sharingan dele pra viajar no tempo, sabe? Ele tem um poder parecido do Izune, só que... meio estranho. Ele consegue meio que viajar no tempo, sabe? Parece que ele, o tempo tá ligado, não sei. Não sei como ele conseguiu fazer isso, mas ele era uma criança. E ele usava a mesma roupa que eu tô usando agora, vovô. Era Katsuki? Sim! E mas tinha um detalhe. O quê? Ele não... Ai, meu Deus do céu. Tá, ele não era do bem, vovô. O quê? Ele falou, ele pediu por favor, ele pediu misericórdia pra gente proteger ele e proteger a minha mãe. Porque quando ele estava pra nascer, alguém sequestrou ele e criou ele como se ele fosse do mal, como se ele fosse um objeto. E depois de um tempo ele descobriu tudo e veio pro passado pedir pra gente fazer isso, pra isso nunca acontecer na vida dele. Droga, isso não pode acontecer. Então eu vou fazer de tudo pra proteger a minha mãe agora, que ela tá grávida dele, porque eu não vou deixar o meu irmãozinho estrado do mal. Eu não vou deixar ninguém colocar as mãos nele, porque pelo que parece, ele é um cara muito poderoso, tipo seu irmão, vovô. Sim, ninguém vai tocar o dedo nele. Sabe o que eu fico pensando? O quê? O que aconteceu com a gente no futuro
pra gente não ter conseguido proteger ele, sabe? O que, onde estava? O que aconteceu? Por que a gente não protegeu ele? É, será que a gente estava morto? Ou será que a gente não, não, a gente não ia não ligar pra ele? Não é possível. Não, não pode ter sido que nem o Izune, porque eu aprendi a lição com o Izune. Então, alguma coisa aconteceu, sabe? Não sei, algum inimigo forte apareceu, ou todos nós morremos, alguma coisa muito ruim aconteceu. Uhum, então, isso é que tá, né? Isso é o problema. Ai, por que a gente não conseguiu defender? É isso que me preocupa, e vovô, o Magen que o Sharingan dele é igualzinho do seu irmão. Sério? Do Itachi? Sim, ele era muito parecido, sabe? Até o jeito, até ele era igualzinho o seu irmão. Ele era pequeno ou ele era grande? Ah, ele era uma criança ainda. E a voz dele era bem parecida com a minha, só que um pouco mais fina. Uhum. Ai, eu tenho que achar algum lugar. Vovô, onde que a gente pode ajudar minha mãe? Onde a gente pode colocar ela pra ninguém... Calma, calma. Tua mãe tá bem, tá? Eu vou mandar daqui a pouco alguns guerreiros pra lá. Mas antes a gente tem que... Hoje é um dia especial, entendeu, Saruto? Não vamos se alarmar tanto com isso. Ah, mas eu tô preocupado com isso. Eu sei, mas depois eu mando uns guardas pra lá. Mas a gente não vai deixar fazer isso. Já que a gente já sabe o que vai acontecer, não vamos deixar nada acontecer. Ah, eu ainda acho que a gente tem que se prevenir sobre isso. Vem cá, Saruto. Aonde? Ó, meus parabéns. Hoje é seu aniversário! Ah, é verdade! Me solta! Quem é o Sarutinho do vovô? Quem é o Sarutinho do vovô? Me solta! Sarutinho do vovô! Cuti, cuti, cuti! Eu não sou uma criança! É sim, Sarutinho! Eu não sou uma criança! Sarutinho, tá, vem cá que eu tenho uma surpresa pra você. Você gosta de surpresa, né? Ai, eu gosto, por quê? Vem cá, que eu tenho uma surpresa que eu fiz pra você, vem cá. Na verdade, é o seu pai, né? É, eu também fiz! Só que papai. Eu quem escolhi o modelo, né? Nem o Boruto sabe como é que é, né, Boruto? Papai, você tá aqui! Você ouviu o que tava falando? Sim, filho, eu ouvi. Pode ficar tranquilo que eu vou cuidar da sua mãe, tá bom? E esse Boruto é muito bom! Ai, Boruto, você tava comendo só esse bolo aí, por isso que você tava aqui em cima, só? É, esse bolo tá muito bom, meu Deus do céu. Nem parece que foi o tio Sasuke que fez. Ai, meu Deus. Eu aprendi algumas coisas com a Sakura. Tá, vem cá. Olha só a surpresa pra você, Lee. Saruto? Que é isso? Agora... É uma roupa? É, primeiramente é porque eu não coloquei nome nela ainda, mas coloca ela. Por quê? No corpo ela fica diferente. Coloca, vai. Sim. Boruto, olha, Boruto. Nossa, filho, tio Sasuke, você conseguiu. Sim. Papai, olha isso, vovô, olha isso. Sim. A minha Katsuki agora é diferente. Que legal, que legal. Vem aqui, agora mostra pro seu pai. Vai, mostra pro seu pai certinho, vai. Olha isso, papai. A nossa Katsuki agora, meu Deus do céu. Olha só, vira de costa agora como é que ficou, vem. Por que tem o símbolo Uchiha nas costas dele? Porque é o símbolo bom e é uma da polícia de Konoha. Tio Sasuke, vem aqui no canto. Ai, com licença. Com licença. Você não que gostou, foi? Papai? Ah, eu gostei. Eu sou um Uchiha também. Mas é, eu não viu, sou Uchiha, tio Sasuke. Boruto, para de reclamar. Você vai usar também. Não sou o Tia pra usar uma roupa da Katsuki com o Tia nos costas. Vai usar sim, e pronto. Eu vou mandar fazer uma sem esse Tia nas costas. Ah, então o senhor vai fazer birrinha assim agora, é? Eu não vou usar. Ah, e vai virar de costa pra gente? Vou, não vou usar. Vai usar sim. Não, me obriguei. Ah, você quer dar uma de difícil então agora? Me obrigue. Ai, Saruto, fala pra ele usar. Ah, papai, vai, usa, por favor, vai, ó. Eu vou entrar aqui dentro, quando eu sair eu quero ver você com essa roupa, pai. Eu vou contar até três, ó, vai.
É. Vamos ver se o papai vai conseguir. Por mim, papai, pelo meu aniversário, vai. Um, dois. A sorte, Sasuke, não, para! Para, tio Sasuke, não! Pera, calma, não. Calma, deixa, pera! Para, tio Saruto, Sasuke! Saruto, fica aí dentro ainda, Saruto! Eu não vou usar essa roupa, tio Sasuke, eu não vou usar! Saruto, fica aí dentro ainda, pera aí, Saruto, pera aí! Meu Deus, o que tá acontecendo lá fora? Saruto, fica aí dentro ainda, Saruto! Tio Sasuke, eu vou usar as minhas Okodamas em você! Não, para, ai! Para. Aí, beleza. Aê, pronto, agora tá bom. Por que paralisar? Você colocou essa roupa em mim? Por que? Aê, Saruto, pode entrar, vai, vem. Vem, Saruto. Nossa, papai, tá muito legal. Agora meu pai é o Uchiha, olha. Uchiha, Boruto, Uchiha, Boruto, Uchiha. Eu só não acabo com você agora porque é o aniversário do meu filho, mas eu vou virar de costa. Papai, mas você ouviu, né, que eu falei pro meu avô, né? Que a gente tem que procurar algum lugar pra deixar a minha mãe, porque o Itachi no futuro ele vai sofrer muito, papai. Então tá muito legal a festa, então eu e o vovô vamos lá ver, tá? Esse lugar, tá bom? Tá, eu vou ficar aqui comendo esse bolo. Pode comer, vai, come, Boruto. E fica com a roupa. Ah, tio Sasuke! Ele ficou mó bravo, né, vovô? Só porque tem o Shimbu Uchiha nas costas, o Shimbu Uchiha é mó legal. Certeza que quando ele acabar a festa, ele vai vir com o raiozinho dele. Ai, meu Deus, mas vovô, aonde que a gente pode deixar a minha mãe? Algum lugar seguro, sabe? Que ninguém nunca vai descobrir. Tô pensando. Nos lugares que a gente já, que era mó bom, as pessoas já sabem onde que é. Aonde? Vem aqui, vovô. Cadê você? Ah, tá. Quando eu nasci, foi a mesma coisa de gente querendo ir atrás de mim? Muita gente. Tanto que a gente teve que enganar o Orochimaru dando um fio falso teu de cabelo. Sério? Sim. Ah, mas por que que as pessoas ficaram tão atrás de mim? Por causa do seu poder, né, Saruto? Você é a fusão do Hyuga e o Uchiha. As pessoas queriam me controlar, digamos assim? Sim, queriam fazer que nem... Acho que querem fazer que nem o Itachi. Ai, meu Deus do céu. Mas pelo visto, o Itachi, ele deve ser um prodígio do clã Uchiha, vovô. É, então, esse é o porém, sabe? Ai, meu Deus do céu. Aonde a gente pode deixar? Aonde eu fiquei quando eu nasci, vovô? Onde minha mãe ficou? Bom, primeiramente, você tinha ficado lá no... Lá na estátua, sabe? Na estátua do Hashirama. Nossa, de quem depois foi essa ideia horrível de deixar lá dentro? O quê? Foi sua, né? Horrível? É claro, na cabeça do Hokage! Lógico, ninguém ia desconfiar. Ai, meu Deus do céu, tá. E depois, foi aonde? Lá no esconderijo das bestas. Ah, entendi. Tá, a gente tem que achar algum lugar, vovô. Onde ninguém nunca vai, quase... Eu já achei. Vovô, lembra aquele dia que a gente foi naquele Vale do Fim? Ah, sim. Poucas pessoas vão lá, não é? É, geralmente é só pra batalhas históricas. Então, se poucas pessoas vão lá, a gente podia guardar, deixar minha mãe com alguns ninjas dentro daquelas estátuas. Você tem razão. Nossa, mas a gente tem que tomar cuidado, vovô. A gente tem que continuar aquele treinamento com o clã da Ino pra gente não ser controlado psicologicamente, porque só a gente vai saber. Falando nisso, é bom a gente já falar com ela lá, tá? Tá bom, então. Então, vovô, vamos fazer o seguinte, eu vou lá falar com ela e você fala pro meu pai agora fazer o discurso com essa nova roupa, por favor. Ah, é verdade. Eu vou falar. Tô indo lá, tá? Tá bom, vamos.